Sapata elegejo, gejo, koa elegejo. Sarewa elegejo, gejo, koa elegejo. Ea fobo elegejo, gejo, koa elegejo. Sarewa elegejo, gejo, koa elegejo. Tô salvando o volume, meu pai, que me fez, é meu pai, é meu pai, é meu pai, que me deu tudo isso. Estou aqui por conta dele. E agradecimento a ele.